Talento em Foco Brasil. Do Brasil para o mundo. Estamos aqui, Talento em Foco, ele, Tato Júnior, cantor, apresentador de programa. Todo domingo, a partir do meio-dia, você está convidado a ficar comigo. Show do Tato Júnior, TV Metrópole, canal 16. E quem quiser acessar pela internet, é só colocar TV Metrópole, canal 16.com.br. Maravilha. Foi ligeiro demais. Maravilha. Valeu. Um abraço. Pode descer, meu querido.